Fala aí, galera, aqui quem fala é o Void, trazendo para vocês mais um episódio, vamos jogar RimWorld. E galera, uma coisa que eu notei aqui, né, eu tinha feito as portas de aço, porque a gente já tá começando, a gente começou fazendo portas de aço, eu não vi que tinham sido refeitas as de mármore. Inclusive, valeu pelos comentários aí por chamar atenção nessa questão, certo? Então, primeiras coisas primeiro, vamos se livrar das portas de aço e vamos fazer as de mármore, porque, cara, tem muito mármore sobrando, então vamos fazer bom uso dele, né? Outra coisa, não temos uma área de despejo, né? Você pode ver que ninguém tá carregando nada. E outra coisa também, né? O Arcanus às vezes ele mexe aqui, os negócios fica bem bizarro e a gente tem que, né, arrumar de novo. Ai, caramba. Tá. Deixa aí as horas de descanso dos caras. E aí a gente faz aqui uma zoeirinha, né? Quero ver os caras trabalhando, não brincando o dia inteiro. Estrutura, parede de mármore. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Inclusive, tinha que quebrar aqui, ó. Tem maquinário aí. Falando em maquinário, nós precisamos também, ó, produção. Já vou agendar aqui. Banca de pesquisa avançada. Vamos colocar aqui mesmo? Pode ser, né? Bota aí. A gente vai precisar disso, com certeza. Vai precisar de muito aço, muito componente. Ó, componente, por exemplo, tem aqui. Ordens, pó minerar. E massa. Aqui, ó, tem um pouco. Deixa eu ver, tem mais alguma coisa? O que é isso aqui? É pedra. Pedra. É, o aço já tá começando a fazer uma faltinha aí, viu? Fazendo uma faltinha no aço. Tá, dá pra pegar um pouco mais ali, eu acho. Inclusive, ó, aço ali, né, pegável. Tem, que isso aqui? Bom, bichos. Clips acabou, beleza. Opa, tem um peru morto aqui, vamos comer esse peru. Esse urso aqui me incomoda um pouco, falando em incomodar animais. A área de cá, não. Fica resort, né? Fica dentro mesmo. Deixa o porco ficar vagando aí à toa, não. Megatério. Falando em Megatério, também me recomendaram tentar domar o Megatério, porque ele é um animal dócil e muito bom, muito forte. Então a gente pode tentar, ó. Menina, 12 de idade, não tem nada. Tentar domesticar aqui. Sim. Se falhar, pode comer a sua mão. A criatura dos infernos chegou. Pra variar, né? Sempre tem que ter uma cria de Satã ali no meio. Inclusive, a gente podia caçar, pra, sei lá, vender as coisas deles. Às vezes, sei lá, dá negócio. Pode tentar. Dá pra tentar fazer uma zoeira dessa. Ok. Outra coisa. Por que que não tá dando certo? Esse negócio aqui ainda tem uma lâmpada solar, né, ligada. E ela gasta muita energia. Então, vamos fazer esse negócio aí, né, tirar esse negócio. Só que isso aqui também corta o circuito lá pra cima. Ou seja, isso aqui não ficou muito bem feito, né? Ele precisa ter uma ligação direta. Seguinte, ele pode destruir isso aqui. Fazer uma ligação direta. Tá. Estrutura, eletricidade. Esse fio aqui, ele vai direto pra lá. Certo? Aí, esse aqui. Então, ó. Aqui vai sempre direto. Agora, esse aqui é a única entrada pra essa área. Só de fazer isso já resolve o problema. E ali, se precisar ligar, né, a torre de defesa, já vai estar preparado. Beleza? Tá colhendo, tá cultivando. Muito bom. Continue bom serviço. E vão que vão, né? Que tá fazendo aí comida. Ótimo. O moleque foi fazendo a pesquisa. Ótimo também. Vão que vão. Outra coisa, né? A gente tem que transportar essas porcarias. Você pode ver que não tem nada sem transportar. Então vamos lá. Ordens. Cadê? Zona. Vamos lá. Zona de despejo. Isso é uma zona. Pode ser aqui mesmo. Embaixo. E, ó, inclusive tem um maquinário ali do lado. Só que a prioridade dessa zona vai ser baixa, né? Então só vai colocar coisa aqui quando não tiver nenhum outro lugar para colocar. Texto ou um trader de coisa têxtil, beleza. Vamos ver aqui quem que era o menos ruim. Trabalho. Lovecraft é decente, né? Decente. Lovecraft mesmo. Onde ela está? Tá consumindo refeição. Tá, depois você consome. Agora você vem aqui, ó. Chamar no seu kit de exploração. Inclusive, duas pessoas pesquisando, não tem mais o que fazer. Ótimo. Vamos lá. Ah, tecido. Tecido de algodão, isso aqui? Fibras orgânicas, inflamabilidade, 100 pontos de vida máxima. É bem meia boca, falar a verdade, né? O couro parece melhor. Lã de megatério, né? Pelo de camelo. Fibra do capeta. Falando nisso, deixa eu dar uma olhada aqui. Olha a diferença. Inflamabilidade, ponto de vida. Pelo mercado, resistência, calor, tal. Elétrico, muito maior. Se esse corte aumentado, elétrico. Né? Então, um negócio para deixar os caras um pouco mais tancoso. Muito bom.
Couro de caribu, couro de guaxinim. Tá, vamos vender algumas das coisas, ó. De lebre pra vender. Estruz pra vender. Mega teste, pode caçar. Não sei se vou caçar mais, não. Múfalo pra vender. Vou fazer uma grana aqui. Ratabum, mano. Não quero nem ver ratabum, velho. Eu odeio esse bicho. Tá, de rato. Não, peru, tá. Rato. Que mais? Ratabum, rato. Outro rato. Tartaruga, é, pode ser. Pele de alpaca. Tá. Cabra, tá. Cara, muita coisa que tem aqui. Lobo cinzento, porco, urso pardo, couro de mico. Tá, vamos vender dos bichão aí que eles dão uma grana legal. Inclusive é um negócio, né? Caçar esses bichos aí pra, justamente por causa disso. Tá, não tem nada aqui que a gente pode vender. De roupa, confirma aí, então. Só vendi as tranqueiras mesmo. Dentur, tá. Dentur, falando nisso. Deixa eu ver aqui. Maxilar, destruído. Operação, acionar. Plantar dentadura, maxilar. Vamos lá. Só que não tem onde fazer isso, né? A gente teria que completar o nosso hospital logo. Então vamos lá. Ordens, minerar. Minera aqui. Gostaria de ver levar isso tudo. Ordens também, ó. Transportar tranqueira. Pode levar tudo. Pesquisa terminada, metalúrgica. Não vou nem mexer, né? Nem mandar pesquisar nada no momento. Porque nós precisamos terminar logo esse hospital, né? Vamos que vamos. Tinha que ter alguém também, trabalho. Tipo, sei lá, Ashley, Sailor. O que você faz da vida? Não muita coisa, né? Cortar planta. Transporte e limpeza. Tá, você meio que limpa as coisas. Então, deixa aí. Vamos limpar as coisas mesmo. Mas tá tão sujo, cara. Ashley, por que você não limpa as coisas? Dormindo, né? Vamos ver o que ela faz o dia inteiro. Tá aí de boa, né? Aquele ronco maroto. E o pessoal de boa lá também. Então, ó, isso daqui a gente teria que trazer aqui para baixo, né? Alguma hora aí. Tem roupas, que mais? É, roupas, coletes e tal. Nada, nada mal, né? Senhorita Poon não está mais incapaz de andar. Ela estava incapaz de andar? Por quê? Maxilar. Ah, fez uma operação no chão, velho! Mano, pelo menos, ainda bem que não pegou uma infecção. Fala, menos 40, mas pelo menos não é zero. Mastigação, menos 30, mas pelo menos não é zero. Muito bom. Tá, tem uma arte aqui, né? Grande. Escultura grande de mármore. Se não me engano, tinha alguém que era invejoso. Quem que era? Saúde. Sentindo mal. Acho que era esse quarto, quem que era? Bianca, Bianca. Você com ciúmes, é você mesmo. Alguém tem um quarto mais impressionante que eu. Bianca. Quer um quarto impressionante? Pega essa arte aqui e instala. Pera aí, aqui, né? Eduardo. Bianca, aqui, ó. Pega essa porcaria e instala aqui, ó. Certo? Nova recruta. Blackfell conseguiu, com sucesso, recrutar Rothschild. Arr! O que você faz, Rothschild? Vamos ver. Deixa eu ver. Personalidades. Caráter. Trabalho simples, violência. É, não faz muita coisa. Andar ali lento e voz irritante. Né? Já não gostei muito. Lembrei quem que ela é. Tá, faz aí as coisas primárias. Guarda. Pode ser quando der tempo, né? Domador também pode ser quando der tempo. Você tem paixão para aprender. Mineiro, com certeza. Né? Pode ser. Pode ser essa prioridade deles mesmo. Artista? Não. Pesquisa? Também. Não tem nada pra fazer. Pesquisa. Inclusive, ela tem paixão por pesquisa. Legal. Artesão? Não, não, não. Tiver. Agricultor? Não. Melhor não, né? Reparador? Se não tiver o que fazer. Construtor também? Se não tiver o que fazer. Cozinha, se não tiver o que fazer, certo? Todo mundo tem alguma função se não tiver o que fazer. Então, tá indo minerar, boa. Inclusive, você não tem nada de roupa, né? Deixa eu ver. Um refrigerador quebrou, né? É por isso que a gente precisa de partes o tempo inteiro. Ah, trabalho, restrições, vocês estão livres, né? Tá. Atabum foi autodomesticado. Não, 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 não! Não quero essa coisa aqui. Deixa aí, ó. Animais. Atabum, fica na. Fica na área infernal. Cadê? Isso. Fica aí, mano. Fica aí. Espero que você seja comido por alguma coisa logo, logo. Megatério. Masculino, tá. Vamos tentar domesticar esse bichão aí também. Eu tinha mexido no outro. Deixa eu ver. Feminino, tá. Já, tá sim. Ah, vestimenta, um colono desocupado. Blackfell. Blackfell é o caçador, né? Não tem nada pra fazer, quer dizer, não tem nada pra caçar. Inclusive, tem um pouco de maquinário aí. Bom, deixa ali. Eu vou caçar ordens. Caça uns peru aí, ó.
E aí você já encontra algo pra fazer. Urso já é meio treta. Ó, o bichão ali também é meio treta, né? Deixa ele lá. Estão caçando ali, né? Uma raposa. Raposa, quem sabe? Caçar ali. Cara, raposa é um bichinho tão legal, mas... Vai saber. Às vezes tem um couro da hora. O que é esse bichinho aqui? Warg. O que é um warg? Uma criatura parecida com um lobo. É realmente dos D&D e tal. Tá, eles só comem carne ou cadáveres. Né? O bicho mais treta. Beleza, Blackfell tá trazendo as coisas aí, né? Não tá mais um cara desocupado da vida. Beleza. Risco de colapso grave. Blackfells. Cidade rejeitada por Bianca duas vezes. Senhorita Poe está sendo atacada por uma raposa vermelha. Mano, ainda bem que... Tá, atira aí. Que inferno, mano. Vou caçar todas essas raposas. Mano, a raposa do nada veio atacar ela. Ah, arranhão, arranhão, mordida. Fissura aí, maxilar. Vai perder de novo o maxilar, tá brincando. Tá. Vai comer ainda. Ai, meu saco. E aí que a gente vai ter que fazer aqui a estrutura, né? Parede. Fecha aqui, fecha aqui, fecha aqui. E aí vamos colocar também, ó. Estrutura, porta de mármore, pode fechar. Pode, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Se não me engano, é 13, né? Então não precisa de uma porta dupla pra essa área aqui, não. A menos que você dê uma pirada na batatinha e fale, ah, eu quero ter, sei lá, simetria, simetria, simetria. Inclusive, eu fecho, fecho, fecho. Depois a gente fecha ali. Cápsulas de carga, beleza. Veio aí um monte de arroz. Não vou rejeitar. Apesar de que não tem como passar aqui. Tem que dar uma desconstruída aqui. Tá, vai, desconstruir aí e depois a gente fecha de novo. Olha lá, sem a lâmpada solar comendo toda a nossa energia, nossos problemas desapareceram. É, cara, fazer hidropônica, essas coisas, gasta muita energia. Eu vou começar a pesquisar então, cadê? Eu queria que eles construíssem, né, mais coisas, mas tudo bem. Olha lá, biônico. Biônico já é legal. Órgãos falsos, tá muito legal também. Bom, já que a gente resolveu o problema de energia, vamos lá com a parte biônica, né? Beleza. Estão construindo aí. Queria saber por que que a... Cadê a Ashley? O que você faz da vida toda? Transportando, raposa. Então, seu trabalho é transporte. Transporte acima de limpeza, né? Então, vou deixar aqui, ó. Primeiro limpeza, depois você transporta as coisas. Aí você mantém tudo limpo. Não tem nada pra fazer? Beleza. Aí você, ó, limpando... Aí! Vai manter toda essa porcaria limpa, né? Vai diminuir o risco de intoxicação alimentar e tudo mais. Automaticamente, sempre a gente precisa ficar tendo que fazer um monte de coisa. Blackfell, de novo, não tem o que fazer. Cara desocupado da vida. Vai, sei lá. Ordens, caçar búfalos. Pode ser. Búfalo, né? Bastante carne. Apesar de que é um pouco mais perigoso que o normal, né? Tá vagando ali, já tá indo lá em cima. Inclusive, peraí. Tem uma entrada ali, a gente abriu mesmo, né? Tá, Rothschild. Tá. Fatiando aí o bichinho. Vamos lá. Consumir não. Ah, você não pode transportar, né? Tá, então. Faz o que você bem entender, Senhorita Lovecraft. Transporta o arroz. Tá. Transporta o arroz. Spore. Opa, não. Transportaram o arroz ali em cima também. Pegar tudo isso aí, que, o que der, né? Vamos trazer logo pra casa. Ixi, vai precisar de mais gente. Bianca, você não tem o que fazer, não? Né? Tem, né? Mas não quer. Gordon tá fazendo o quê? Cozinhando. Gordon é muito importante pra fazer as coisas, né? Spore tá aí, trazendo aí. Tá comendo. Opa, novo recruta. Rothschild. Aê! Min! Boa! Trabalho, Min. Trabalho. Você vai. Guarda se é boa, domador. Já, eu lembro que, como que é sua ficha, mais ou menos. Domador também pode ser que funcione. Cozinheiro. Se não tiver o que fazer, você pode fazer. Caçador nunca. Construtor também. Se não tiver o que fazer, você pode fazer. Ferreiro nunca. Artista também tem uma boa chance, né? Domador e guarda. Depois, se não tiver o que fazer, você vai fazer arte. Pode ser. Tá terminando aí as construções, né? Tá carregando as coisas. Beleza, Ashley continua limpando. Relaxando socialmente, tá. E aí vai tirar um ronco. Min, não tem onde dormir. Aí o bicho pegou um pouco, né? Tá dormindo no freezer, mano. Porra, velho. Tanto lugar pra você dormir. Ah,
Que eu tô precisando dormir. O que eu vou fazer? Eu vou dormir aqui no freezer, pode ser? Mano. Vamos fazer a limpa aqui. Eu vou transformar isso aqui tudo, né? Em quartos com muretinhas, né? Risco de colapso grave. Blackfell. O que você tem, fio? Saúde. Tá melhorando, né? Já tá com muito sono. Com a dor rejeitada, vestimenta rasgada, pessimista, se sentindo terrível. Deve ser por causa da rejeição. Beleza, deixa ele dormir aí que vai ficar de boa. O Warden tá fazendo o quê? Observando arte. Ok. Mão direita decepada. Inclusive, a gente podia fazer aqui. Trabalho, né? Podia fazer. Hook hand, né? Uma mão de gancho. Quem sabe? Faz uma mão de gancho aí, bota aí. Pelo menos ele pode, né, usar um pouco melhor, trabalhar um pouco melhor. É ideal? Não é. Não é ideal, não. Mas resolve um pouco do problema. Inclusive, ali, né, quase terminando. Aí, terminando. Como é que tá indo aí? É, aquilo lá também vai perder, cara. Se não ninguém pegar aqui, transporta o arroz. Né, Gordon aí, transporta o arroz. Vamos pegar esse negócio aí que eu não quero desperdiçar comida. Pecado. Ah, o que é isso aqui? Tem uma risada distante sendo ouvida. Algo está vindo. Algo desumano. What? Sério? Vampiro estelar. What the fuck? Assim, do nada? Rápido assim? Mano. Eduardo. Todo mundo, cara. Todo mundo. Caramba! Tá, você fica aí, né, pra dar porrada, mas eu acho que você não vai dar porrada com tanta facilidade. Rothschild não pode fazer muita coisa. Que é isso, cara? Blackfell já era. Morreu de insanguinação. Que é isso, mano? Bianca. Tá, o Kim tá querendo fazer porcaria, né? Tá, vem aí então. Bianca já fica na posição de combate. O que você tá fazendo? Acho que tá comendo. Aproveita que tá comendo. Aí, caramba. Aí, matou finalmente. Que é isso? Infelizmente, nós perdemos o nosso nobre caçador. De uma forma brutal. Que é isso? Star Vampire sem. Corpo sem vida. O bicho veio do nada, mó rapidão. Ah! Algo estava aí. Pff, matou. Caramba! Fuzil de precisão, né? Vamos ter que guardar ali. Blackfell, como que ele era socialmente? Ah, social. Azumi, opinião. Estou morto. Zero com todo mundo, é Otis. Bianca. Alerta, risco grave. Rothschild, por que que você tem risco grave? Ambiente muito feio, senti terrível. Meu amigo, Blackfell morreu. Nu também, muito ruim. Tá, a gente tem que fazer umas roupas então. As roupas, deixa eu ver. Laboratório de Dorgas. Escultura, fogão. Fala a verdade, a gente não fez nada de roupa. Cadê aqui? Produção. Mês de açougueiro, mês de escultor. Mês de canteiro. Isso aqui. Blocos, né? Faieteiro elétrico. A mão. A mão. Mais devagar. Tá, isso aqui pode, né, ficar ruim por causa do. Então vamos fazer aqui. Eu espero que, ó, a água não tá caindo aqui em cima. Então acho que vai dar certo. Pegando aí as coisas, né? Beleza. Madeira, falta um pouco aí. Ordens. Vamos cortar aí as madeiras. Tá, esse bicho não tá vindo pra cima não, né? Tem um pouco de madeira ali pra cortar, beleza. Invasão. Ô, desgraça. Tá vindo um monte agora. Eles estão vindo imediatamente, será? Por que que eu não posso? Tô sendo atacado, Rothschild. Risco grave, eu tô ligado. Bom, a gente vai ter um monte de roupa aí, né? Falar a verdade. Tá, o Ratabum tava levando dano, né? Que se dane.
Tá, eles estão vindo. Droga. Isso aqui quer dizer que eles podem atacar por aqui. Senhoras e senhores, temos uma urgência, né? Uma emergência. Vamos colocar aqui a todo mundo. Kim. Olha, alguém vai precisar fazer a estrutura aqui, ó. Parede. Kim, vem pra cá. Min, vem pra cá. Todo mundo. Se você não pode ajudar no tiro, pelo menos não atrapalha ali fora. Ashley, vem pra cá. Blackfell tá morto. Bianca. Manda ver nas metrancas aqui. Rothschild. Tá. Vem aqui. Preciso de alguém pra fazer isso aqui com urgência. Trabalha aí. Prioridade. Fecha aí, fecha aí. Pera, pera. Uau, já construído o projeto. Como assim? Tá, fecha ali. Fecha ali, criatura. Droga. Sai, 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 sai. Tá, tá dando a volta, beleza. E tá tudo ligado, né? Beleza. Vocês podem vazar. Eu acho que vai ser de boa até. Aí, matou. Tá. Daqui a pouco eles vão começar a recuar, né? Vão desistir da vida. Tiro na cabeça e tal. E o nosso amiguinho ali jogado no meio também. Aí, estão começando a fugir. Aí. Esse cara perdeu alguma coisa? Não. Só tá bem zoado. Cidade, humor. Tá. Características, ele é incapaz de cuidar, né? Ele polegar verde, bom pra colheita. Seja de sangue, legal. Tolerante a calor, é um cara interessante. Então, vamos lá. Solta todo mundo. Ó, o azul ali também. Inclusive, Ashley. Ah, você tá indo dormir, né? Tá. Depois a gente vê isso aqui, Bianca. Capturar. Ordens. Cadê? Ordens. Diz, né? Diz proibir. Remover roupas de todo mundo. Ele tá vindo aqui. Bianca, você não é médica não, né? Bianca. Médico, não. Spore. Spore pode ser, vai. Então vem cá. Priorizar, tratar esse negócio. Vamos lá, saúde, cadê? Prisioneiro, pode receber trato com isso. Conversar e recrutar também. Pode desligar isso aqui também, ó. Opa. Tá, vai pegar medicina lá, senão pode dar um monte de merda, né? Ô, caceta. Trata essa criatura aí. Você vai ou não vai pegar? Galera, deixa eu tirar essa porcaria. Pronto. você devia estar pegando o negócio. Por que você não tá pegando, cara? Tem ali. Cara. Já, doutor. Ah, tá. Tá pegando aqui. Finalmente a medicina. Beleza. Então vai lá. Trata aí o maluco. Ajuda o menino que tá doente. Melhor que nada, né? Peraí. Você tem que pegar mais medicina, cara. Fica, sei lá, enfaixando com um pedaço de pele. Que não vai dar certo, não. O porco tá dormindo ali no meio dos mortos de boa. Tratamento ruim. Bom, a gente fez o que podia, né? Não deu nenhum tratamento bom, infelizmente. Galera aí tá dormindo, tá de boa. Blackfell continua morto, né? Deixa eu ver, Spore, tenta... Cadê? Desvestir Blackfell, nobre morto. E vai, sei lá. Transporta ele lá pros Quintos Infernos pra ninguém ter que ver o amigo morto. É, inclusive deixa ali, né? Tá. Desveste aí. Vou mandar desvestir tudo logo. Se livrar desses corpos aí que vai causar mau humor na galera. Desvestindo. Tá. Transporta. Esse aqui não transporta. Inclusive. Cadê? Transportar. Não pode tentar desvestir aqui. Transportar. Ashley, você tá transportando?
Não tá limpando a sujeira. Primeiro a neura, né? Tirar os negócios. E depois você transporta os mortos aí. Tá consertando, boa. Deixa ali, se a gente vê mais uma criatura de Satã, tipo aquele bicho dos infernos que matou ele, a gente deixa lá. Tá limpando aqui, boa. Beleza. Ah, o boi Scout se curou completamente, boa. A galera tá limpando ali. Deixa eu ver, cara. Vem tirar essas zoeiras daqui, por favor. Deixa apodrecer, não. Transportando. Ele da Paul também, né? Vai transportar lá. Vai ser útil. Temos mais sniper sobrando, né? Prophet Child, você não pode fazer violência, né? Não. A mim também. Não, pera aí. Corpo a corpo, tiro. Trabalho simples, tal, tal. Ela pode, mas ela é ruim. Muito ruim de treta. Aí tá. Mim. Eduardo Spore entrou em colapso por exaustão. Beleza. Também podia fazer já a salinha médica aqui. Estrutura, cadê mobília? Cama de mármore. Vamos fazer aqui umas. Uma salinha médica. Podia até botar uma aqui, ó. Sim. Até dá. Mas a gente, ó, isso aqui tá tudo aberto ali. Eduardo, onde você desmaiou? Você desmaiou? Pode, tá. Melhor deixar ele aí dormindo no chão, que já dormiu no chão. Então já tá de mau humor por causa disso. Já também, sei lá, ele. Se eu levantar agora, ele vai ter sono interrompido, ainda pior. Deixa ele lá. Tá dormindo mesmo. Vai de boa. O Thiago Soares estão aí de boa também. Né? Tem umas medicinas ali pra pegar. E aí, Min, tá fazendo o quê? Tá domando Megaterra, né? Tá tentando domar, na verdade. Vamos ver como que tá aqui as chances. 0,9% de chance, né? Muito baixa a chance de conseguir domar um Megatério. E você tá domando o outro Megatério, né? Vocês estão tentando, né? Ganhar uma medalhinha aí de participação, pelo menos. Tá, e depois a gente pode fechar aqui, ó, os quartos. Já tem até a delimitação, não vai dar problema nenhum pra fechar eles. Muito rasgados e tal. Deixa terminando aí. Eu vou. Pera aí, restrições. Todo mundo vai ficar área de casa. Ninguém vai sair. Até terminar esses projetos de casa aí. Risco de colapso grave. Rothschild. Por que que você tá com colapso grave, minha filha? Meu amigo. Blackfell morreu. Tá nu. Né? Isso aí também não é legal. Sono perturbado. Tá as roupas. Rothschild. Você devia estar indo aqui, né? Deixa eu ver, forçar. Né? Tinha as roupas dele. Tá, quem que eu posso usar para transportar? Ashley dá, né? Ashley, vem aqui. Transporta aí. Vamos ver se ela começa a pegar as coisas. Transporte. Fogo. Há um fogo. Ah, desgraça. Por circuito. Ela vem apagar naturalmente, né? Não precisa fazer nada. E ordem, estrutura, eletricidade. Tem que fazer isso aqui. Terminando aí na grande obra, né, que a gente tá fazendo. Inclusive, aqui mesmo pra dormir, ó. Descansar, tá? O médico. Aqui mesmo. Recebendo aí um tratamento pra queimadura, apesar de que não precisava ter um kit médico desse, porque muito raramente dá infecção. Inclusive, cara, a queimadura da infecção é meio esquisito, porque a queimadura. Ela cauteriza, né? É óbvio. Então, sei lá, como que vai infeccionar o negócio. Bom, deixa eu ver. Continua fazendo aí, deixa eu ver. Terminando aí a zoeira também. Espero que. Bom, hoje eles vão dormir ainda zoadão, né? Sem os quartos definidos corretamente. Mas amanhã eu acho que melhora. Inclusive, né? Bastante. É, o nosso mármore aqui, não sei o quê. Tretaram, é isso? Bom, via. Senhorita Paul e Senhorita Soares tiveram uma treta ali. Eu acho que vão ficar de boa, só descansar aí no. É olho roxo, cara, não é corte. Só tá com olho roxo os dois aí. Blackfell tá morto. Aqui tá de boa, inclusive tem um porrete de granito, né? Pobre. Tá. Ashley tá fazendo o que aí? Porrete de granito, tá. Superior.
E já vai tirar um ronco ali no meio do nada. Elas Bianca já perdeu o ciúme, será? É o único que tem um bagulho de arte. Character, meu pai morreu, senti terrível, sem barba biônica. Blackfell morreu, colono morreu. Colono morreu dura quanto? 3 dias, tá? Meu amigo, ou amigo já é pior, né? Uma estação é 2 dias. Não é tão pesado, mas acontece. Amigo King morreu também, é foda. Ainda não tá ideal ali embaixo, né? Nossa produção de energia realmente podia estar bem melhor. Mas em contrapartida, coisa biônica é muito legal de se fazer. O problema é que partes, né, partes, componentes também são bem trash para fazer. A gente tá precisando fazer essa pesquisa aí para poder fazer elas com uma certa urgência já. Continua aí, ó. Estão trazendo aí também as coisas, né? As comida. Comida tá sendo sempre sendo produzida, né? Sempre tá em falta. E aí, vai fazendo aí. Inclusive, deixa eu ver, trabalho. Requintada primeiro, né? Tá. Animal louco. Um Dark Young tá louco. Ô, beleza. Tanto bicho pra ficar louco, você vai pegar justo o Cria de Satã. Tá, vamos fazer aqui, ó. Interruptor. Ashley não vai sair. Todo mundo tá delimitado. Trabalho, cadê? Restrições. Área de casa. Né? Vamos aí, ó. Liga essa porcaria. Não vou, né, tomar chances. Quero matar esse bicho aí com 100% de certeza de que ele vai morrer. Cadê? Bianca. Eu devia enterrar o cara primeiro, né? O Blackfell lá. Beleza. E aí? Manda ver. Caramba. Pronto, matou. Preocupa esses bichos, hein? Ainda bem que a gente veio fazer uma posição de defesa aqui. Tá, esse aqui, Dark Young morto, vem aqui, deixa eu ver. Tá trazendo aí já? Tá. Beleza. Puf, já fatiou aí. Opa! É o medo que esse cara tem das criaturas de Satã ali, mano. Tá, Ashley, Senhorita Pouco, vocês têm necessidade. Muito privado de diversão, né? Então. Ashley. Cadê? Trabalho. Profitear, tá. Vocês estão completamente livres, né? Vocês fazem o que der na telha. Beleza. Deixa eu ver. Deixa assim. Se precisar, você usa o tempo livre pra descansar. Se não, vocês podem trabalhar mais. O que vocês acham? Boa ideia? Vou deixar aí. E aí? Ashley tá indo lá em cima do mar. Movimento. Limpando a terra. Tá, melhorando aí a diversão, beleza. Deixar aí o tempo livre da galera, né? Fazer o que bem entender, conversar, paquerar, fazer tudo que precisa ser feito. Aqui ainda não terminou, né? Tem que terminar ali a escavação. Colapso mental, esconder isso no quarto. Ashley Saylor tá se escondendo no quarto, porque pirou na batatinha. E o quarto dela, aparentemente, é tudo isso aqui. Então tá. Esse é um dos colapsos menos ruins, né? Tem uns bem, bem piores. Galera, vocês vão ou não vão terminar essa zona aqui? Pera aí. Ah, restrição. Área. É. Por isso que não tá terminando. Eles estão achando que lá embaixo não é parte de casa. E aí você ferra toda a produção, né? Toda coisa. Tá, vamos terminar isso aqui. Depois você tem que fazer também as partes aí que onde entra o ar. Certo? Talvez eu faça aqui, aqui. Aqui pra fazer simétrico. E dá também. Pra desconstruir ali em cima, a gente faz as entradas de ar. Fica show. Ali já tá lotado, né, de pedra que a gente colocou. Inclusive, eu acho que dá pra tirar ali no meio. Mas no momento eu não vou mexer nisso. Porque já temos coisa suficiente pra fazer, né? E o episódio já tá longo pra cacete. Só quero terminar isso aqui. Pro Arcanso não ter que lidar com mais tranqueira, né? Pelo menos, ou no mínimo deixar as ordens feitas, né? Vamos fechar tudo aqui pra tá tudo organizado. Certo. Vai lá. Depois a gente também bota os pisos, né? Os pisos de mármore e mosaico também vai ficar bem legal. Um piso aqui também podia fazer. Tem um piso que é desinfetado, se não me engano. Pisos, azulejo, esterilizado. Esse aqui mesmo, ó. Aço e prata. É, não é dos mais baratos. Carpetes, né? Também dá pra fazer uns carpetes. Ó, tecido. Dá pra fazer uns carpetezinhos legais.
sei lá, uns azuis, uns vermelhos. Azul acho que até combina legal. Mas, ó, o que que eles estão fazendo? Mentas. Aparentemente eles estão, cadê? Participando da cerimônia de casamento. Ah lá! Boa! Casem aí. Sabe-se lá quem tá casando, mas casem aí. É bom, cara. É bom que deixe todo mundo feliz. Menos a Ashley, né? A Ashley é meio crica. Ashley, acorda aí. Skin e Senhorita Soares estão começando a cerimônia de casamento. Ah lá! Boa! Aí! Clones irão celebrar a ocasião. Já estão casados aí. Inclusive a Kim, né? Já tá usando aí uns sobretudos e tal. O que é isso aqui? É couro de vampiro estelar. Interessante. Você tá usando uma roupa disso, é? Não, de ratabum mesmo. Até que legal o casaquinho de ratabum vermelhinho ali. Ashley não está mais pirando. Cerimônia acabou. Beleza. Pessoal aqui já tá de boa. Acho que eles vão comer, né? Vão trabalhar e tal. Beleza. Continuar aqui a mineração. Ótimo. Ótimo. Era isso mesmo que a gente tinha que fazer. O que é isso aqui? Telhado desabou. Ô, cacete. Peraí, peraí, peraí. Vai desabar tudo ali. Estrutura. Já vamos fazer então as paredes. Vem aqui. Deixa aqui. Aqui, ó. E aí, fecha ali. Já vai vazando, né? Porque senão vai desabar tudo. Sempre esqueço desse pequeno detalhe, né? E às vezes a pessoa morre até por causa disso, cara. É foda. E ele já botou um negócio ali no meio? Acho que vai ser sucesso por causa disso. Tá vazando aí. Portas também, né? Tem que minerar essa zoeira. Ah, episódio longo dos infernos. Não quero deixar tudo pro Arcanos fazer. Vai lá, termina aí, galera que acha que tá dividindo em quarto, porque acha que isso aqui é um quarto. Mentes rasgadas, risco de colapso leve. Deixa eu ver. Cápsulas de carga, sempre uma boa. Diversos. Tá, pode pegar aí, sabe se lá. Milho, né? Milho bom. Muito bom. Vai, galera. Acho que mais um dia vocês conseguem terminar, hein? Tenha fezes. Inclusive, vocês estão trabalhando aqui, né? Não. Fazer blocos de pedra. Sim. Fazer. Sempre. Se quiser fazer alguma coisa, tem aí. Bloco de pedra até não aguentar mais. Inclusive, eu podia fazer só de mármore, né? Falar a verdade. Detalhes. A gente só tá usando mármore mesmo? Ó, ardósia, arenito, calcário, granito. Só mármore. Que aí deixa tudo padronizado e já faz do tipo certo, né? O tipo que a gente tá usando. Você. Bom, falta bastante madeira. Inclusive, bom, a parte de madeira, eu vou delimitar ordens. Cadê? Zona, área, cultivo. Vou delimitar aqui. Mas eu acho que não vou mexer nisso aqui, não. Plantação vai ser. Batata, deixa eu ver. Carvalho. Deixa aí. Eventualmente vem alguém aí pegar as coisas. Né? O pessoal tá construindo ali. E também, ó. Cadê? Temperatura. Tem que fazer, ó. Saída de ventilação. Ordens. Estrutura. Parede. Beleza. Cara, tá muito longo esse bagulho. E deixa eu ver. Aço. Aço a gente pegou lá em cima, inclusive, né? Daria pra trazer de boa. O armazém a gente também deveria ter feito há muito tempo, mas não tá fazendo, porque. Mas tudo bem. Vamos trazendo aí. Deixa aí construir. Certo. Aqui seria a grande entrada, né? Então vamos lá. Estrutura. Parede. É, fecha aqui mesmo. Depois eu arrumo. Certo? Vou deixar aqui um X. Cancela. X. Cancela. Cadê? Cancela. Vamos fazer aqui. Temperatura. Não, é porta de mármore. Vamos botar aqui. E vamos lá. Temperatura. Ali tá, né? Precisando desfazer a construção. Rapidinho eles desfazem. Bota ali o negócio, beleza. E ordens. Minerar. Vamos até aqui. Né? Já vai
minerando para produzir. Galera, eu vou ficando por aqui, vou deixar o Arcanos terminar então essa parte. Se vocês gostaram, já sabe, deixa aquele seu like, se inscreva no canal, compartilhe os vídeos que ajuda bastante, siga no Twitter e no Facebook também, beleza? Então, valeu e opa, parte médica aqui.